Boa noite, pessoal. Estou aqui mais uma vez para mostrar para vocês mais um trabalho, mais uma experiência que a gente está fazendo com o Eurocar 7. Um produto da Nobre Car para ele poder limpeza de aro, caixa de roda, aquela agressão que existe, aquela contaminação que tem no seu aro, aquela graxa, aquele manchado. Todos os problemas que tem e que ainda pode ter uma restauração ou conserto, esse produto ele faz. Você borrifa esse produto, ele não agride, que nem o desengraxante, ele não maltrata, ele não mancha, ele acaba fazendo uma limpeza. No final aqui do vídeo, nós vamos colocar uma experiência que foi feita com a Nobre Car, com o Fabiano. Tá? Peço vocês para poder clicar no nosso sininho, se cadastrar. E nosso telefone, tá? 999-345699, código 22, tá? Esse eu aprovo. Conheça as vantagens que o Iron Car 7 pode promover para o seu veículo. O produto é de pH neutro e remove todo o resíduo ferroso, resíduos de pastilhas de freio, resíduos de poluição ferrosa. A sua aplicação é muito rápido e fácil. Pulverize o produto sobre a superfície, você vai perceber que o produto possui um leve espessante. Esse espessante ancora na superfície, promove sua ação e dá cor transparente, cria um aspecto roxo. E com um lava-jato de alta pressão ou com um pano de microfibra, você remove todo o resíduo. Iron Car 7, uma solução rápida e inteligente para a remoção de resíduo ferroso.